GP de Charlotte de natação, hoje às 7 da noite, ao vivo no Sport TV2. Agora vamos ver Elizabeth Tweedle. Foi a apresentação da campeã europeia de solo, Beth Tweedle. É, e uma senhora apresentação, né? Coreografia muito boa, parte acrobática fortíssima, cumpriu com todas as exigências do código. Eu acho que mandou ver a Beth Tweedle, tanto na paralela quanto no solo. Ela foi campeã europeia nessas duas provas, bicampeã europeia no caso da paralela, e fez aí uma ótima apresentação. O Brasil garantiu duas medalhas de ouro com Diego Hipólito nessa etapa da Copa do Mundo de Ginástica em Glasgow, na Escócia. Essa é a quinta etapa. E a quinta medalha do Diego. Olha, aí na repetição, você vê, né, uma sequência bonita para finalizar a série de dupla pirueta e meia, seguida de mortal para frente com pirueta. Bem difícil essa sequência. A Beth Tweedle encerra a sua apresentação.